響く声この瞬間を抱きしめて永遠に続けこの夢よ風が優しく髪を撫で懐かしい香りが運んでくる君の笑顔が浮かんで夜空に願いをかける君と歩く夢の道夜空に光る星のように二人の絆輝いて終わらないでこの夜よVamos. Bibi, sai da frente que eu tô passeando. Bibi.静かに消える星の声君と過ごしたぬくもりを胸に抱きまた会える日までVem aí. É, Alice na barriga. Muito bem. Mãe, eu tenho outra trem pra fazer hoje, não aquela. Tem outra, nem aquela você quis fazer comigo, me chamou e depois... É que eu fiquei, é muita coisa pra gravar, eu por isso. Ah, meu Deus do céu. Eu tenho uma ideia melhor. Faria um show de sucesso no TikTok também, independente. Ai, que medo. Você vai querer me vestir com barriga de fora. Eu sou velha pra isso. Oi, amor. Ah, eu também te amo, amor. Bateu a mão, deixa a mamãe beijar. Pede a irmã pra botar seu sapato, não é pra ficar descalça, não. Brenda, cadê a sandália dela? Bota a sandália no pé dela. Vai lá pra irmã botar a sandália no seu pezinho. É pra guardar essa roupa aí, amor. Foi? A irmã botou seu sapatinho? Cadê? Ah, tá bonita. Vamos. Mãe, que eu quero. O quê? Tem um negócio que no zoológico, se não é seu World, não lembro, que você consegue comprar uma pulseira. E aí essa pulseira você pode escolher qual animal você quer. Se você quer uma onça, se você quer um tigre, se você quer um pinguim, se você quer uma baleia. Nisso você escolhe qual animal dentre eles e você consegue rastrear ele. Exemplo, esse cara aqui tem um pinguim. Cadê o detergente, Brenda? Brenda? Oh, gente, será que fui eu? Cadê o detergente da pia? Ah, deixa, achei. Tô ficando maluca, gente.
filha. Vai lá ver. Brenda, bota alguma outra coisa aí pra ela assistir. Vai lá, que desenho que você quer ver, amor? Fala. Ah, você vai botar o desenho aqui pra mamãe ver? O que você desenhou aí pra mamãe? Fala. Que desenho bonito! Quem fez? Foi irmão ou foi você? Foi ninguém? Oh. Não, senhora. Você já tá abrindo a geladeira pra quê? Fecha a geladeira, fecha. O que você quer? Danone? A mamãe pegar a colher. Pra você comer o seu Danone. Acho que a colher tá aqui. Peraí. Ela vai pegar a colher, toma. Dá lá pra armar o Danone pra você. O filme, ela realmente não tava adulta. Mas o primeiro filme era uma adolescente mais adulta. Só fica julgando. E o pior, o filme nem foi estreado ainda. Já estão jogando só o trailer. Tô falando que eu não tô sentindo nem pico de carinho no trailer. Gente, é um trailer.
eu acho que assim, todo filme que o Theo tá, já conta. Pra você Vai ser engraçado. Alice, você derramou Até nada ali no porque- chão, tá caindo. Até porque o Maui, ele é um personagem. Pera aí, Alicia. O Maui, ele é muito engraçado. Gente, se eu virar algum dia eu não sei quem é, então eu Tá caindo. pra fazer esse... Quer uma fralda de quando aí? Não, né? Não, peraí. Pra fazer esse personagem. Peraí que mamãe vai limpar o chão. Mano, é que eu acho que eu tava liso demais. Não, eu achei que você falou liso, eu achei que era lisão. Não, tá um cacheado, mas não é nem caixa. Mas, mano, é que caixa. É uma coisa que eu não entendo, gente. Vamos tomar um banho. Deixa eu separar uma roupinha pra você. Já botar uma fralda. A hora de tirar o beijo. Oi, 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 oi. Senta. Ai, mamãe tá com calor. Sal hidratante. Né? As pernas, na barriga, no braço. No rostinho não. Tá? É. Não. Não pode, tá? No rosto não. Passa aqui, ó, no braço da mamãe. Tá, vem lá da mamãe. Vou só terminar de vestir sua irmã. A mamãe, dá aqui o tempo pra mamãe passar. Não, chega, chega, chega. Tá? É. Pronto, aqui a mamãe. Cadê a outra meia? Cadê? Onde é que foi parar? Achei. Aqui, senta. Brenda, vai jantar? Tá, então vou dar janta pra sua irmã, tá? Tá. Vamos papar, amor? Ó, vamos botar arroz, feijão, abóbora e frango, tá? Tá.
Tá aqui, tá bom, amor? Cadê o controle? Ah. Tá aí, papa tudo. A mamãe dá suquinho. Pega aí. Cuidado. Senta aqui, senta. Sai da frente do vento. Senta aqui. Come, vai comendo mais um pouquinho, vai. Quando você tá em pé. Você tá de fralda. Te amo. Também te amo. Mamãe. Oi, você tá de fralda. Você quer fazer um pinico? É? Também te amo. Não. Vem, vamos tirar a fralda. Não. Não? Ai, ai, vem, filha. Mamãe, te amo. Tchau. Tchau, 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 tchau. Tchau. Te amo. Também te amo. Coração? Cadê o coração? Faz com a mamãe. Ai, que bonito. Tchau. Vem cá tirar a fralda. Alicia, para de fugir. Cadê a fralda? Cadê a fraldinha? Cadê a Alicia? Vem, vem. Vem. É.